Bom dia, gente! Acabei de acordar, assim vou começar o vlog com essa cara maravilhosa. Eu vou arrumar umas coisinhas aqui no apartamento, vou colocar uma roupinha pra lavar e vou filmar pra vocês. Tá ficando bem ajeitadinho porque eu tô aqui, né? A gente ainda não voltou a trabalhar, mas todo dia tem coisa pra gente arrumar, né? Então eu vou filmando e vou mostrando pra vocês, vocês vão conhecendo um pouquinho de como é aqui também, tá bom? Como é que tá aí? Ali. Já vai tirar? Ai, que delícia, minha Nossa Senhora. Churrasco pra gente, o que que é, amor? Pão de alho, linguiça, pão e carne. E salada no meu caso. Tá. Bonito. Ai, adoro torradinho assim. Vou te mostrar ali a linguiça e a carninha. Bom demais. Olha a situação que fica, né, gente? Aqui na sacada tem uma churrasqueirinha, ó, que a gente fez o churrasco que eu filmei pra vocês um pouquinho. E aí cai, né? Cai carvão, não tem jeito. Aí vou lavar aqui agora. É pequenininho, é fácil de lavar, bem tranquilo. Aí eu coloco aqui na água, eu coloco na água um pouquinho disso aqui, ó. Já mostrei pra vocês esse cloro ativo, porque daí fica branquinho e a gente não sofre pra tá lavando, tá? Aí eu passo aquele produto e passo um pouco de detergente também pra fazer uma espuminha. E tem um detalhe, se eu ficar sem esse Crocs, eu morro. Sério, gente, eu morro. Tem primeiro porque eu chuto tudo, então tem que ter esse bico aqui fechado. Eu chuto sofá, eu chuto estante, eu chuto tudo. E ele não escorrega, tá? Eu não sei se vocês conhecem, mas ó, não é propaganda não, tá? Eu só tenho esse, que ainda foi presente da minha madrinha. E eu não tiro o bichinho. Eu faço todo o serviço de casa com ele. Fico com ele o dia inteiro pra não chutar as coisas, viu? E é isso, gente, ó. A sacada aqui é uma sacada pequena, só que tem apartamento que é bem menor. A gente gosta bastante. É um espaço muito bom, né? E vem com a churrasqueirinha aqui, então é ótimo. Muito bem. Cocada está latindo igual uma doida. Gente, meu quarto ficou assim. O edredom tá amassadinho. Mas é isso aí, vida real, tá? O travesseiro tá tortinho, que a nenê tava aqui cavucando. Inclusive, já voltou pra subir na cama, né? Pede pra subir pra elas verem. Pede pra subir pra elas verem. Olha lá, gente. Entenderam, né? Então, assim, eu tento manter tudo bonitinho. Mas ela vem, ela pega, ela brinca, ela puxa. Então, e eu não ligo porque eu prefiro assim do que sem ela, não é mesmo? Eu gosto quando ela brinca. Aí aqui embaixo ficou a caminha dela, que a minha mãe fez, que eu mostrei pra vocês. E deixei alguns brinquedos, porque ela tem muitos. Então deixei alguns aqui, daqui a pouco ela vai espalhar tudo. Então eu vim filmar antes dela espalhar. Aqui fica o bebedourinho dela. Olha lá, já vai puxar o travesseiro, entenderam? E eu mostrei pra vocês que por enquanto, do lado de cá tá assim, né? Aqui, já lavei meu banheiro lá também, só que preciso organizar aqui em cima, mas já lavei o chão, tá tudo brilhando, lindo, cheirosinho. Aqui é uma, como é que fala isso? Uma cômoda? Gente, eu nunca sei falar o nome desses móveis assim, de apoio. Eu liguei o computador, não liguei o monitor, mas tudo bem. Olha que lindo o meu monitor, presta atenção. Olha lá, quem é aquela lá? Hã? Só que lá tá limpinho, aqui tá sujeia. E aí eu trouxe o computador do meu escritório pra trabalhar aqui. Tem alguém cortando grama, porque eu estou gravando, e tem alguém cortando grama, mas tudo bem. E tá assim. Ela quer brincar, tão vendo? Ó, já vai bagunçar. Já vai bagunçar tudo, tudo, tudo. Vai, pega. Entenderam, né? Entenderam, né? Enfim, tá assim no quarto. Vim mais longe aqui pra mostrar pra vocês. Tem a minha decoração mais bonita em cima da cama. Ficou assim. Aqui falta limpar o espelho aqui do guarda-roupa. Vou pegar um limpa-vidro, vou aproveitar e limpar o lado da sala também. E essa é a minha janelinha, tá bom? É um quarto muito bom, gente. Não é enorme, mas é só meu, então tá tudo certo. Né, bebê? Agora põe lá de volta. Põe lá, você tem muito brinquedo no chão. Ai, Jesus Cristo. Desça aqui. Ixi, Maria. Pois é. Agora eu vou lá pra cozinha. Eu tô passando esse produtinho no chão, gente, pra ficar cheirosinho. É muito cheiroso, mas é muito, muito, muito cheiroso esse negocinho aqui, tá?
deixa a casa um cheirinho muito, muito bom. Eu não achei o limpa-vidro, deve ter acabado, gente, ó. Então eu vou passar álcool, né, que não tem erro. Vamos mostrar como ficou a sala? É? Bom, gente, aqui na minha sala, ó, aqui a gente tem uma mesa de 4 lugares, tá? Deixei só um álcool gel aqui, não coloquei mais nada aqui não por enquanto. Vou colocar umas frutinhas aqui, mas só depois. Aqui é assim mesmo. Aqui é assim mesmo, tá? Eu não tiro as coisas dela da casa, do apartamento. Eu acho que ela tem que brincar mesmo. Eu não troco isso aqui por nada, viu, gente? Aí aqui o nosso sofá. Esse sofá eu já mostrei pra vocês. É, nós compramos ele tem pouquíssimo tempo, tá? E pagamos um preço super bom. Ele é retrátil, tá? Isso aqui vem quase até aqui, mais ou menos. E ele é muito confortável. Aqui também ele vem 3 vezes assim pra frente, pra trás, sabe? Aí ali na TV, limpei bonitinho. Limpei tudo com álcool. Limpei essa mesa aqui com álcool também, tá? E a sacada lá fora já tá limpa. O restante da casa tá todo limpo já, gente. Só parei aqui agora. Falta só a cozinha. Mas eu parei pra fazer uma pipoquinha aqui, que deu fome. Eu não quis almoçar hoje, comi só um ovo cozido. É normal, o dia que eu resolvo fazer faxina, eu não quero parar pra almoçar, não. É, vou fazendo bem com calma, sabe? Aí eu parei agora pra fazer uma pipoquinha e depois já vou limpar a cozinha aqui. Não, são só ela, não. Estão batendo, gente, tem alguém batendo no andar de cima. E ela fica... Eu tava vendo uns livros aqui que eu deixo ali naquela prateleira ali. Tava recordando, ó. Isso aqui foi do meu TCC, ó. As pin-ups. É, eu adoro. Eu penso até em fazer cenário, assim, pin-up. Oh, meu Deus. Ela tá agoniada porque estão batendo. Às vezes alguém tá fazendo uma limpeza, alguma coisa, e eles batem. Ai, meu Deus. Uai. Ai, mamãe. E ela fica com medo, aí ela começa a chorar. Porque aqui, gente, como é apartamento, né? Aqui faz bastante barulho. Às vezes nem é nada. Às vezes a pessoa só tá arrastando uma cama ou uma coisa assim, arrastando algum móvel, uma cadeira, mas aqui fica bem alto. Olha isso, que dengo. E ela é dengozinha, ó. Aí ela assusta, né, meu amor? Tá tudo bem, melolosá? Zé Melolô, eu forrei aqui o sofá. É, eu não deixo sem nenhum paninho, não, porque ela fica aqui o tempo todo, né? Eu adoro esse livro do Alexandre Kise de Photoshop. Tá, inclusive, é um livro antigo, né? Isso aqui foi da época que eu me formei, já tem muito tempo. Mas é um livro muito bom. Hoje você aprende muita coisa na internet, mas eu ainda gosto de ter assim em livro. Estão vendo como é que tá novinho? Eu guardo isso aqui com muito carinho. E aí eu vou até tirar esses livros daqui. É tudo livro de fotografia e das pin-ups. Olha, eu amo esse livro. Eu acho que esses dois aqui, ó, são meus favoritos desse assunto. Eles, nossa, são incríveis esses livros. Esse daqui, inclusive, ó, ele é gigante, gente. Olha isso. Olha o tamanho desse livro de baixo. É, nossa, eu amo. E eu vou tirar daqui, que eu tô com medo de, sei lá, de estragar, porque ali fica aberto, ó. É, e a capa desse, esse aqui tem uma capa, ó. Ele tem uma capinha que ela é solta, tá vendo, ó? Sabe? Aí eu tenho medo. Então eu vou colocar lá no meu armário, porque isso aqui fica muito bonito quando a gente vai fazer decoração. Por exemplo, a gente colocar assim, ó. É, coloca o livro, tá bem na moda isso, né? E aqui em cima coloca uma luminária, ou coloca alguma coisa, ou não coloca nada, ó, ou só deixa assim. Então eu quero guardar pra minha casa. E eu não quero que estraga, que eu amo esses livros, eles foram uma fortuna na época da minha monografia, do meu TCC, da minha monografia da pós. Então eu guardo com muito, muito carinho. Eu tô terminando de arrumar a cozinha e eu tive que enrolar uma cobertinha pra Cocada deixar eu terminar. Porque ela quer ficar perto. Mamãe tá acabando, tá bom, meu amor? Tá só curtindo a brisa aí, né? Abri a janela ali, ó. Pra entrar um ventinho agora. Tá ventando bastante. E tudo limpinho, minha gente. Aqui é a minha geladeirinha. Essa geladeira é muito boa, viu? Se alguém quiser. É, ela é a Brastemp
é Clean, Clear, alguma coisa assim, tá? Já faz uns 8 anos que a gente tem ela aqui no apartamento, nunca deu problema. Ali a minha pia, limpinha e esterilizada, já passei álcool. É, o fogão também, tudo certinho. Lá eu vou bater uns panos que eu usei hoje, tá? Então ainda ali no varal vai ficar alguns panos. E pra cá também, tudo é organizado aqui na medida do possível, tá? A cozinha aqui é pequena, tá bom, gente? Mas, e aqui do outro lado tem mais um móvel, tá? E aqui a bancada eu vou deixar totalmente vazia, não vou colocar nada aqui em cima, nem lá na mesinha. Então, né, bebê? Ficou assim, tá, gente? A cozinha bem limpinha, tudo brilhando. E agora eu vou tomar um banho e vou descansar, que eu mereço, não é mesmo? Dá tchau. Tchau, gente. Se inscreve aqui no canal. Eu não vou aparecer nesse vlog, como vocês já perceberam. Tô destruída, né? Faxina destrói. Mas prometo que um dia eu filmo, tá? Eu fazendo tudo e vou mostrando pra vocês. Se inscreve aqui no canal, gente. Me segue no Instagram, tá bom? Um beijo e tchau, tchau.